Brother, do you think they'll drop the bomb? Mother, do you think they'll like this song? Mother, do you think they'll try to break my balls? Ooh, mother should have built the wall. Mother, should I run for president? Should I trust the government? Just a waste of time. Hush now, baby, baby, don't you cry. Mama's gonna make all of your nightmares come true. Mama's gonna put all of her fears into you. Mama's gonna keep you right here under her wing. She won't let you fly, but she might let you sing. Mama's gonna keep baby cozy and warm. Pronto, amigos, temos aqui mais um. Este de 6 litros. Muito bom para a aerografia, para outra coisa qualquer, se precisar de encher pneus, também enche. Ele enche muito rápido. Pronto, ele ficou assim. Vou pô-lo a trabalhar, para ver a reação dele. Pronto, o barulho é este. E ele enche muito rapidamente. Já está com um bar. Pronto, ele ficou assim, como vocês veem. É muito leve, fácil de transportar. Não tem o filtro de. Não tem o filtro de saída. Fica mais barato assim. Mas se o cliente quiser, eu ponho, é à parte, ou ele põe, tanto faz. E pronto, o barulho dele é este. Como vocês veem, ele como encheu, começou a encher agora, já está com 3 bares, ele dispara aos 8. Pronto, já cá está mais um. Pronto, é mais um para vender. Queria ver ele a disparar. Já está com 4 bares. E ele vê-se a olho nu a encher. Demora pouco tempo a encher. Tem uma pega. Para melhor transporte, tem umas borrachas, fazem de pés, e pronto, é isto. Como vocês veem, ele está
como eu costumo dizer, 5 estrelas. E já está quase com 6. Já está com 6. Depressa ele vai desligar. E pronto, é isto mesmo. É mais um. Já está com 7. Tem uma válvula de descarga por baixo. Pronto, convém tirar os condensados que se acumulam no depósito. Ele vai desligar. Já está quase com 8. Já desligou. Está com 8, como vocês veem. E pronto. É mais isto. Vou colocá-lo no chão só para ver a altura dele. Isto é a pressão que tem. Tem muita pressão. Pronto, ele fica assim, deste tamanho. Tendo um depósito ao lado de água, é um bocadinho maior que um depósito. E pronto, é isto que está. Obrigado.